Estou aqui na tarde deste domingo, dia 12 de novembro de 2023, aqui em uma estrada vicinal em Feira Grande, Alagoas, onde houve uma colisão entre carro e moto, deixando uma vítima ferida e outra em óbito. Informações que está o condutor de motocicleta Honda Bros passar aqui na estrada vicinal, sentido Feira Grande. No momento contrário, passava o condutor de um Corsa. Entrou ali numa curva, aí bateu de frente na motocicleta, colisão frontal. Com impacto, o motociclista voou aqui por cima da cerca. Você pode ver aqui, ó, por cima da cerca. E aqui, ali está a viatura. E o condutor do Corsa arrastou a moto vários metros para lá na frente, batendo em uma cerca. Ele foi socorrido com ferimento para o hospital de emergência. Já está aqui já o pessoal da polícia. Também esteve aqui também a polícia de trânsito, fez o procedimento. Já comparou aqui familiares. E agora está esperando o pessoal do ICIA de Melo para fazer os procedimentos. Informações de que o condutor do carro, ele casou ontem. E hoje de manhã estava indo pegar um pessoal aqui no sítio. Aí aconteceu esta colisão, deixando uma vítima em óbito. E agora o pessoal aqui, já chegou família já. E agora estamos esperando o pessoal do ICIA de Melo para a remoção do corpo até Arapiraca.